tarde, pessoal. Beleza? Bem-vindos mais uma vez ao meu canal Promovídeos 2009. E desde já, obrigado a todos que assistirem, compartilharem, se inscreverem, deixarem o like e algum comentário interessante. Hoje eu estou aqui, pessoal, essa caixinha que vocês estão vendo aí é um enxame novo que entrou há poucos dias, coisa de uma semana. E eu estou querendo dar uma alimentação para elas. Só que essa caixa núcleo, aliás, todas as caixas núcleo que eu fiz uma entrada muito resumida, muito pequena, estreita, né? E aí dificulta um pouco. E eu não pensei nessa questão de alimentação, né? Então, o que, que eu vou fazer? Eu criei aí um alimentador de superfície, apesar que tem para comprar aí pronto no mercado, né? Mas eu fiz um aí e eu vou procurar fazer alimentação na superfície hoje, né? Inclusive como teste para ver se funciona legal. Então eu já estou aí com o xarope preparado e eu vou dar uma olhada nesse enxame também, então o porte do enxame e tal. Gente, é meio cedo para mexer no enxame que recém chegou, né? Mas eu acredito que como a intenção é das melhores, que eu vou estar dando uma alimentação para elas, acredito que elas não tenham razão para me deixar na mão e irem embora, né? Então vamos torcer para nada dar errado. Mas eu não queria deixar de alimentar, de dar uma alimentação para elas. Então esse é o procedimento. E vamos arriscar, né, gente? Vou procurar não estressá-la muito, talvez com pouca fumaça, se o enxame não é muito defensivo, vai ser legal. Beleza, pessoal? Então daqui a pouquinho vou abrir essa caixa aí e mostrar para vocês. Beleza? Pessoal, aparentemente é um enxamezinho bem legal, não parece uma abelha muito defensiva, né? Mas enfim, o alimentador, gente, vou mostrar aqui. Eu fiz um alimentador dessa forma aqui, tá? Existem alimentadores de superfície prontos para a gente adquirir no Mercado Livre ou outras fontes. Eu fiz um parecido, mas usando forminhas de gelo, e eu vou colocar o líquido aí dentro e pequenas placas de lâmina de cera alveolada para as abelhas não afogarem. Beleza, pessoal? E aqui no meio vocês estão vendo que tem uma fresta que é para as abelhas subirem, no caso, e fazer a comunicação com a parte de cima. Beleza? Vamos abrir então agora a caixa.
Bom, pessoal, aproximei aí a câmera para mostrar mais de perto esse processo todo aí, tá? Olha só, pessoal, já tem crias tampadas, coisa mais linda, e o enxame é bem fortezinho, já vou poder transferir para a caixa normal em poucos dias. Aí que as abelhas não gostaram muito da ideia de mexer com elas, um enxame novo. É bom a gente lembrar que são abelhas que ainda não estão dominadas, né, gente? Primeira fumaça delas, por isso que é bom a gente cuidar quando a gente mexe, principalmente a primeira mexida numa colmeia. Mas está muito legal. Gente, olha só, é um enxame super forte, já construiu, esse é o penúltimo favo, mas o último favo também já está no mesmo estágio, ou seja, a abelha já completou todos os favos e já tem bastante néctar, então assim, eu vou alimentar ela, mas nem precisaria. Então, pessoal, nem vou mexer muito. Depois eu mostro para vocês a transferência dessa abelha para a caixa. Para a caixa normal, gente. Aí eu mostro de novo, tá? Agora eu vou só fazer o procedimento de alimentação, de colocar o alimentador de superfície. E vou deixar essa abelha trabalhar normalmente, mas é uma maravilha. Eu acredito que ela tem aí uns 10 dias, provavelmente, porque já tem postura tampada. Mas enfim, muito legal, gente. Estou aqui com o xarope preparado, né? Vou colocar para elas no alimentador de superfície. E aí sim, vai dar mais um empurrão. Dentro de uma semana eu já posso transferir essa abelha.
Aí, gente, eu também fiz uma pasta proteica que eu vou acrescentar aí para ela, beleza? Agora com a câmera na mão que fica melhor, né? Então aqui, ó, o alimentador é esse aí, beleza, gente? Coloquei aí um xarope bem grosso e também umas partezinhas aqui de pasta proteica feita com açúcar demerara, farelo de soja e um pouquinho de mel. Então eu acredito que assim que elas descobrirem aqui, né, elas vão tomar conta disso e aí vai ser a empurrada final para esse enxame dentro de uma semana estar totalmente viável a sua transferência para a caixa normal. Muito legal, gente. A abelha ficou um pouco agressiva, defensiva, né, porque eu não quis colocar muita fumaça e aí de fato ela reagiu, mas depois agora ela já está calminha e estou muito feliz aí, que é um enxame top, gente. Então, 7 caixilhos prontos, 7 caixilhos trabalhados em poucos dias. Provavelmente também porque tem florada, né? Porque nessa época em diante não vai faltar florada para as abelhas. E isso faz com que ela construa favos rapidamente, né? Então, gente, vou ficando por aí, vou tampar, vou deixar essa abelha quieta e vou mostrar o procedimento de transferência outro dia. Obrigado a todos, até um próximo vídeo.